Bom, a ideia surgiu a partir das dificuldades, né, que o produtor tem quanto aos baixos custos, né, de produto que ele tem que vender e os custos altos de que ele tem que comprar. Então surgiu a ideia de conversa com muitas pessoas, né, Incapér, secretaria, de que poderia estar se fazendo para torrar café. De início parecia que era impossível, né? Aí depois foi se chegando a um ponto que conseguimos comprar umas máquinas e conseguimos um alvará, né, um licenciamento, e começamos a torrar o café. Não foi, no início não foi fácil. Hoje praticamente essa torrefação é meu filho que manipula ela. Toda essa parte de processamento de torrefação aqui é o meu filho mais velho, o William. Ele que está trabalhando. Eu só estou cuidando mais da parte de comércio, né? De sair com produto. Essa é a parte que eu cuido. É claro que eu ajudo ele aqui também, mas quem assumiu mesmo foi ele. Torrefação foi um meio que a gente encontrou de agregar melhor valor ao nosso produto, né? Que é o café. E eu tenho sonho de continuar na roça. A gente tem que alguém tem que ficar na roça, né? Porque se vir todo mundo para a cidade, aí o que que vai acontecer? Todo mundo vai ficar comer concreto, ninguém vai. Então tem que ter alguém assim para continuar o trabalho de produção de alimento. Aí eu desejo seguir a roça. O motivo foi para agregar valor aos produtos e um meio sim de estar ajudando as mulheres aqui também e os produtores também aqui da nossa região. A ligação do turista está assim oferecendo vários produtos aqui, como o morango congelado, a geleia, e vai ter assim mais coisas também, mas por enquanto ainda nós não temos, igual o do tomate, a geleia de tomate vai ter ainda. Nós temos que pegar o morango lá fora, tirar o cabinho, igual vocês viram lá que as mulheres fazem. Aí a gente traz, higieniza ele e depois a gente leva ao fogo com açúcar e fica mais ou menos umas 2 horas de duração. E depois a gente pega, passa, higieniza o potinho, vaza aqui dentro a geleia e depois no finalzinho é essa daqui. Fica o pote assim, com geleia de forno grande. A história nossa aqui começou pelo seguinte, né? A gente, logo que abrimos o bar, não tínhamos incentivo de ninguém. Fizemos assim, como diz, uma mão na frente e outra atrás, né? Aí começamos a fazer baile, né? A gente fazia domingueiro aos fins de semana. Aí vimos que não era o que a gente queria. Aí parando de fazer baile, aí falou, agora a gente vai ter que fechar, né? Porque o pessoal dava a gente quando a gente fazia baile. Aí um certo domingo chegou um casal, se eu não me lembro, eu acho que foi até de Cachoeiro, pediu para fazer um almoço para eles. A gente não sabia o que fazer, quanto cobrar, nada.
Aí fizemos aquele almoço, cobramos, até pedimos eles, poxa, quanto que eu vou cobrar a vocês? A gente não sabia. Até então, nesse dia, começamos, né? E a gente temos uma vez por mês, temos a reunião, já lançamos um folder, a gente tem um circuito que chama-se Caminhos da Natureza, temos a associação de 13 pessoas dentro desse Caminho da Natureza, a gente está se organizando bastante. Turismo, com certeza, não é só abrir um negócio, que tem, entendeu? Não é todo dia que é céu azul. Tem vezes que o bicho pega. Hoje aqui na área de lazer Furlan, né, a cachoeira aqui do Furlan, a gente oferece a comida com a área de restaurante, né? E também trabalhamos com a área de acampamento, o campo. Né? A gente serve o café da manhã com produtos 90% aqui que a gente faz aqui dentro da propriedade ou pega dos vizinhos. A gente tenta comprar o mínimo que for, né, de enlatado, de coisa assim. A gente procura servir mais para dar valor ao que a gente colhe aqui da roça e dos vizinhos. Antigamente era conhecido como Reserva Florestal, aí a partir de 98 passou a ser chamado de Parque Estadual do Forno Grande. Ele era regido pelo IDAF, aí agora passou para o IEMA, o Instituto Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos. E a divulgação do parque é maior e a estruturação do parque ficou melhor. E isso atrai muitos turistas, né? Porque o meio ambiente envolto com a comunidade aqui e o pessoal que trabalha dentro, luta pelo meio ambiente, atrai os turistas para ver a necessidade que o homem e o meio ambiente têm de viver juntos, sem agressões. Não foi bem a gente, né, que descobriu, né, porque nós entendemos pouco sobre isso aí. Foi um senhor, né, que veio lá de Vitória, né, morava em Vitória, em Vila Velha, né. Ele é amante do voo e ele percorria, né, praticamente o estado todo para descobrir locais de voo, né. E um dia ele chegou aqui na comunidade nossa, olhando os morros aí, e viu que esse lugar poderia ser feito voo, efetuar voo. Então ele pediu aqui a família, meu pai e minha mãe, né, para que se pudesse invadir a propriedade, né, para poder experimentar, ver se funcionasse, fazer um voo. E foi já, eles vieram, armaram aqui, foi uma asa delta na época, não era parapente, né, e fizeram o voo, enfim, gostaram muito. Isso já tem mais ou menos 19 para 20 anos, né, já tem bastante tempo. Mas foi assim uma coisa que não foi rotina todo final de semana, não. Era uma vez ou outra, duas ou três vezes por ano, né, que foi seguir o início. Para hoje tá no que tá, né? A rampa hoje é conhecida mundialmente, né? Tá comportando eventos, né, grandes, né, campeonatos a nível mundial. Então hoje tá nesse ponto, né? Com o início, há 20 anos passado, com apenas um voo, né, para teste. Isso que aconteceu. O desejo de estar na terra trabalhando, eu acho que está no sangue. Já vem de família. Desde quando meus bisavós vieram da Itália e vieram trabalhar na roça, eu acho que vem, está no sangue.